E a inspiração de hoje para esse bolo foi esse chocolate delicioso Laca Criação Fantástica, geleia de morango, baunilha e amendoim. Quer ver o passo a passo? Fique ligadinhos que o nosso vídeo já vai iniciar. Pessoal, estou aqui com mais um vídeo, espero que vocês curtam e faço o convite para vocês ficarem até o final, né? E convido a você que está passando aí e ainda não se inscreveu no canal, aproveita, se inscreve aí, são mais de 1000 vídeos aguardando por vocês. E aqui a gente inicia pelo nosso recheio, ai, e olha que inspiração maravilhosa que a gente vai aí fazer um bolo de laca, essas criações fantásticas, vai ter geleia de morango, vai ter a baunilha. A baunilha a gente vai fazer um creme que a gente vai saborizar aqui com uma colher de sopa de baunilha, tá? Então, é essa a parte da baunilha. E amendoim. Será que vai ficar bom? Ah, vai ficar uma delícia. Então, bora lá começar esse creme de baunilha, tá? Que na verdade é um creme belga. Normalmente eu nem coloco, às vezes eu coloco um pouquinho de baunilha. Nesse creme eu quero realçar a baunilha. Então, o que a gente vai fazer? A gente vai preparar o creme e no final a gente coloca a baunilha. Então, bora lá. Aqui eu já tenho na panela uma lata de leite condensado, uma caixinha de creme de leite. Tenho aqui também 400 ml de leite. Ó, coloco a metade aqui. E aqui eu dissolvo no restante do leite 3 colheres de sopa de amido de milho. Dissolvido aqui, a gente mexe. Pessoal, a minha baunilha ela é escura, tá? Então pode ser que o meu creme ele não fique tão branquinho, não. Às vezes ele vai dar uma corzinha nele aí. Caso você tenha baunilha branca, também pode ser, tá? Então a gente vai procurar aí fazer essa inspiração e deixar com saborzinho a mais aqui o nosso creme. Inicio aqui ligando o fogão. E aqui eu vou mexendo até o ponto de engrossar mesmo. Continuo mexendo aqui, vou mostrando pra vocês aí, passo a passo. Pessoal, o nosso creme aqui já começou a engrossar. E eu preciso aqui ficar mexendo ele mais 2 a 3 minutinhos, pra que cozinhe muito bem o nosso amendo, tá? Começou a fazer as bolhas, a gente já pode contar 2 a 3 minutos, mexendo sem parar desde o início também. Continuo aqui mexendo e volta e mostrando o resultado pra vocês. Ó, eu incorporei aqui a baunilha, aqui acabando gravando, ó. Pode ver que até mudou de cor já. Falei pra vocês que a baunilha minha aqui, ela ia deixar um tonzinho aqui, um pouquinho mais amarelinho, né? Porque minha baunilha não é a branca, minha baunilha que eu uso é a baunilha escura da Iceberg. Ó, e aqui o nosso creme já está pronto, já posso transferir para um refratário para esfriar. Todo o nosso conteúdo. Plástico filme ou um plástico aquele de mercado, um rolinho. Esse aqui é um rolinho menor que eu comprei, tá? Pra que não crie a película. E volto com a montagem desse delicioso bolo. Aqui, com o nosso recheio já frio, o nosso creme baunilha aqui. Olha só a textura, agora a gente mexe. Pra deixar, pra voltar a cremosidade aqui no nosso recheio. Então a baunilha entra por último pra ficar aí com esse sabor e cheirinho dela realçado. Cortando aqui pela metade, a gente já começa a nossa inspiração, que é as criações fantásticas aqui da Lacta. Então deixo pra cá. E aqui a gente já inicia o nosso bolo. A forma é 20x7, olha a nossa massa, aquela massa super fofinha. 20x7, 3 ovos,
dividi em três discos, porque terá duas partes de recheio. A gente inicia colocando a parte de baixo. Aqui eu entro com a calda. Eu vou fazer a montagem assim, o creme, a geleia de morango, que eu já fiz aí pro canal, tá, pessoal? Porque esse bolo tem geleia de morango e tem amendoim torrado picadinho também para dar aquela crocância. Vai ficar uma delícia. Do nosso creme. Então, o nosso bolo Criação Fantástica, essa primeira parte, com as costas da colher eu venho aqui, ó, e ajeito todo o nosso recheio, lembrando de empurrar até as bordas. Esse chocolate, que a gente corta, a gente percebe a geleia de morango, ela fica com uma leve caldinha. Recheio. Então, por isso, aqui a nossa geleia de morango. Coloco a metade aqui, ó. Então, na hora que a gente vai for cortar, às vezes pode ser que ela escorra assim, tá? Mas esse é o propósito aí do nosso bolo. Não vai ser muita coisa que vocês podem ver aqui. E aquela crocância do amendoim torrado. Que eu separei 80 gramas aqui, ó. Pronto aqui. Aqui a gente vem com uma parte de bolo. Se você não quer aquela caldinha do morango, você já pode colocar o morango aqui em contato com o bolo, tá? Nesse aqui eu já vou colocar aqui, vou só montar de forma aqui diferente, ó. A gente pode montar das duas maneiras. Vou colocar aqui o morango. Então fica a montagem do jeito que vocês quiserem aí. Dessa forma aqui, vocês podem ver que imediatamente o bolo, ele puxa a geleia. Aqui o nosso amendoim torrado, triturado, ó. Amendoim é a quantia que vocês acharem necessário. E agora o nosso creme aqui por cima. Todo o nosso creme aqui. E agora aqui é só espalhar também. A calda é a de preferência de vocês, tá? Eu utilizei ali leite e achocolatado na minha. Pronto, aqui a última parte de bolo. Vamos umedecer. O bolo precisa de pelo menos 6 horas de geladeira, tá? Todo bolo a gente sempre dá uma indicação de umas 6 horas ou de um dia pro outro. Aí fica a critério de vocês. Pronto, aqui. Agora é só embalar dessa forma aqui. Meu saquinho é um pouquinho grande. Por isso que eu embalo, dou uma amarradinha aqui. Mas quanto mais embaladinho o nosso bolo ficar, melhor e protegido ele fica. Com a umidade da geladeira, algum cheiro que possa ter, assim ele fica totalmente protegido. Montado nessa assadeira, ele não está prensado, tá? Então, de um dia para o outro, e eu volto com a decoração para vocês. Pessoal, a gente segue agora com a cobertura aqui do nosso bolo, tá? Eu usei
três tabletinhos desse de 90 gramas, até tava na oferta, tava super bacana. Chocolate delicioso desse, a gente fazer a nossa cobertura, tá? Então são três de 90, 270 gramas. Então agora eu vou derreter, a gente acrescenta o creme de leite e faz a cobertura do nosso delicioso bolo. Só o chocolate derretido, fica bem pouquinho lá no fundo, né? E aqui agora a gente acrescenta aqui 200 gramas, 200 não, né? 150 de creme de leite, porque tem 270, né? Então a gente acrescenta aí uns 150 de creme de leite. Se precisar de mais um pouquinho, a gente coloca também, né? A gente vê a textura aqui. É melhor a gente acrescentar um pouco a mais do que a gente deixar mole. Ó. Mas pra cobertura, pra mim já ficou excelente, ó. Olha que cremoso que ficou aqui. E a gente já cobre o nosso bolo. Ai, olha nosso bolo no capricho aí como ficou. Tira aqui a embalagem, a protetora. E olha o nosso bolo. E agora vamos cobrir com essa deliciosa ganache ao leite. Eu venho. Coloco a nossa cobertura aqui, ó. E com o auxílio aqui da espátula. Vou empurrando. Tá geladinho o nosso bolo, então ela já vai endurecer. Ela já não demora a endurecer. E olha que delícia de bolo que fica assim. Aqui precisa de mais um pouquinho. Tem um pouquinho aqui. Eu já acrescento aqui também, ó. Acertando. E olha o nosso bolo todo chocolatudo na parte de fora e na parte de dentro. Aquele creme de baunilha, com geleia de morango e amendoim. Assim a gente já finaliza. E aqui com o bico 4B da Wilton, vou fazer um trabalho em cima e aqui na base do bolo. E eu vou fazer aquele torcidinho. Então é um exinho pra dentro e um exinho aqui pra fora, ó. Aqui na base também, ó. Ai, sim, vamos deixando esse bolo todo charmoso e delicioso em cima. Eu tenho um pouquinho aqui de amendoim que eu vou espalhar aqui sobre a superfície. Nada muito, tá? A nossa decoração. E aqui no intervalo, ó. Fazer assim. Porque aqui eu tenho o chocolate. Eu vou também acrescentar aqui a nossa decoração, né? Então eu faço ali como se fosse um bercinho para ele não ficar tombando para lugar nenhum, né? Aí a criação fantástica aqui é o nosso bolo. Chocolate ao leite. A gente fez um creme baunilha aqui para esse bolo. Ai, sim. E geleia de morango e amendoim. E o nosso bolo aqui está finalizado, pessoal. Aqui, pessoal. Vamos lá com uma fatia de bolo aí para vocês.
aquele bolo que você sente aquela cremosidade deliciosa. Sim, lembrando que a gente deixou aí a nossa geleia de morango também, né? E olha o resultado dessa delícia. Colocando aqui, mostrando pra vocês aqui do nosso bolo. E olha que delícia. Inspiração do chocolate Láquea. Aí, morango, geleia de morango, amendoim e creme baunilha. Pessoal, muito obrigada a todos que chegaram até o final. Deixando vocês aí com esse pedaço que ficou lindo e delicioso. Recheio maravilhoso aí, com realçando o sabor da baunilha. Agradeço de coração a todos que chegaram até o final, que se inscreveram no canal Confeitando com a Granela Bolos. E meu muito obrigado a todos os inscritos. E até o próximo vídeo, pessoal.